Boa tarde. Começamos agora mais um Cultura Mix. Depois de 2 semanas aí que a gente ficou sem programa, estamos de volta. Um pouquinho gripado hoje, peço até desculpa pela voz. E hoje a gente está recebendo aqui a Tuane Nogueira. Muito prazer, Tuane. Obrigado pela visita. Obrigada a você. A Tuane, ela é estudante e vai esse ano aqui ela vai concorrer ao Miss Universo Teen. Então ela vai contar um pouquinho da vida dela, vai falar um pouquinho pra gente dessa experiência aí de modelo. Vamos lá. Tuane, fala um pouquinho primeiro quem é a Tuane, quantos anos você tem, onde você mora. Conta um pouquinho quem é a Tuane para o pessoal conhecer você. Bom, então, a Tuane, ela é uma menina de 13 anos, né, uma adolescente normal, e que sempre teve esse sonho de ser Miss, modelo, atuar. Então ela sempre foi atrás dos sonhos dela. E agora ela tá realizando, então ela tá muito feliz, né? E a Tuane também gosta muito de dançar, de sair com as amigas, de ler, ouvir música. Só que a coisa que eu mais gosto mesmo é atuar, desfilar e tirar foto. Gosto muito. Mas está estudando. Tô estudando, sim. Em que ano você está na escola? Tô no oitavo ano, a sétima série. E já pensa para o futuro seguir essa carreira? Sim. Legal. E quando você começou com esse gosto pela vida artística? Bom, então, eu acredito que seja desde da barriga da minha mãe mesmo, sabe? Porque ela era meio dessas coisas assim de dançar, sabe? Ela sempre gostou muito de se aparecer. Então, eu acho que vem desde quando eu tava na barriga. E eu sempre falei pra ela que eu gostava dessas coisas. E aí, em 2012, eu participei do meu primeiro concurso, mas não cheguei a ganhar nem nada. E aí, eu acabei meio que desistindo, sabe? Depois, em 2015, eu voltei nesse ramo, assim, e acabou meio que começando as coisas a fluir, sabe? E aí começou a dar tudo certo, voltei para os concursos e tudo mais. Que bacana. E na sua família, você falou da sua mãe, que, né, que dançava. Tem mais alguém que segue a vida artística? Jurei que não, E você se inspirou parece. em quem, assim, tem alguém, uma inspiração? Ah, eu gosto de tal pessoa, por isso que eu quero desfilar. Ah, então, antes, quando eu era pequenininha, não tinha inspiração. Agora eu tenho muito a Raíssa Santana, que é a Miss Brasil 2016. Eu, assim, gosto muito dela. Segue ela nas redes Sim, sociais. sim. É, legal, você tem uma inspiração. E você falou que gosta de atuar também. Gosto. E na atuação, quem que é a sua inspiração? Tem uma atriz, um ator favorito? Como é que é? Bom, eu gosto muito da Larissa Manoela. Gosto também do Tony Ramos, desse. Ah, gosto de muitos, muitos mesmo. A Larissa Manoela, você pegou ela já na fase do carrossel, essa. Aí você acompanha também, é uma pessoa aqui. Então vamos falar um pouquinho. Você está falando de atuar. Você já fez algumas participações. O que que você já fez? Já fez teatro? Já fez TV? Como é que foi? Fala pra gente um Então, eu pouquinho. já fiz aulas de teatro, né? Também já fiz figuração na novela Escrava Mãe, da Record. E também já fiz figuração na novela Cúmplice de um Resgate, do SBT. Cúmplice do Resgate tinha a A Larissa Larissa Manoela. Manoela, sim. Conheceu ela Conheci, pessoalmente? Então, já chegou perto da Cheguei. Irma. E seus pais, sua família, te apoia nessa carreira? Apoiam, eles acreditam muito nos meus sonhos e isso é, assim, uma coisa muito boa, sabe? Eu fico muito feliz por causa disso. A gente vê que sua mãe tá te acompanhando sempre, dá Sempre. muita força. Ela Sim. também gosta um pouco desse mundo artístico, né? Ai, ela gosta. Ela se diverte, ela fica nervosa junto comigo mesmo. Ela entra junto, sabe? Olha, tem bastante gente falando oi aqui pra gente, participando. A Neuza Carvalho, Leni Soares, Tita Grilo, tá participando aqui com a gente. Um abraço para todo mundo. Se tiverem perguntas, quiserem saber alguma coisa da Tuane, pode mandar pra gente que a gente pergunta aqui pra ela. Tuane, agora vamos falar mais um pouquinho. Vamos entrar um pouquinho no trabalho de modelo. Você começou nesse trabalho há quanto tempo? Como é que foi? Aonde você foi? Onde foi seu primeiro concurso? Bom, então, meu primeiro concurso foi em 2012, eu tinha 7, 8 anos. E eu não tinha me classificado.
E isso foi meio que um choque para mim, porque eu tinha colocado muita expectativa. Eu não entendia muito bem, né? Era Bem pequena. criança ainda, né? Aí depois, em 2016, que eu voltei a participar dos concursos, e fui participando de vários, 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 não me classificava. E aí eu falei assim: ah, mãe, eu acho que eu vou desistir. Mas ela falava: não, se isso é seu sonho, continua. E em dezembro de 2016, eu participei do Miss Americana. E fiquei em primeiro lugar, o meu primeiro título. E nossa, eu fiquei muito feliz. Aí foi a partir desse concurso que começou os outros, que foi o Miss São Paulo, onde eu representei a Americana. Fiquei em primeiro também. Aí depois eu participei de concursos da região mesmo, até chegar ao Miss Brasil, onde eu representaria São Paulo e Americana, onde eu fiquei entre as três. E agora fui chamada para ser representante do Brasil no Miss Universo. Bacana. Quantos títulos você tem já ao total? Eu tenho nove. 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 Fala pra gente aí, eu tô vendo que você tá com bastante faixa aí. Fala mais ou menos aí quais são eles. Então, eu tenho do Miss Americana, Miss São Paulo, Miss Estudantil São Paulo, Diva Team, que por sinal é da Tita. Anda. Tenho Miss Simpatia, Miss Fotogenia. Ela tá falando aqui, ó. Minha diva Tim, linda. Miss Fotogenia, Princesa Belas, e aí o Miss Brasil. Isso. São nove, então, o São nove. total. Isso. Legal. A gente vai fazer agora um rápido intervalo, a gente volta mais para falar do Miss Universo aí, que você é agora em agosto, é isso, né? Em agosto é o prazo O para prazo. isso, mas vai ser em Vai outubro. ser em outubro. Em A gente outubro. volta daqui a pouco, num rápido intervalo, e ela vai falar mais um pouquinho da carreira dela pra gente. É só um instante. Procurando alternativas para anunciar o seu produto? Já pensou em anunciar na internet? No portal SB24 Horas, você tem um retorno bem rápido e não gasta muito dinheiro na divulgação do seu produto. Deixe conosco. Aqui seu anúncio será distribuído em várias redes sociais, sendo visualizado por milhares de pessoas. Nossos internautas localizam facilmente o seu produto, por isso garantimos um retorno bem rápido. Vamos saber mais sobre o SB24 Horas? A distribuição de informações em nossas redes sociais estão todas conectadas, garantindo ainda mais a distribuição do nosso conteúdo nas principais redes sociais, como Facebook, Google e Instagram. Não acabou não, viu? Temos também uma programação ao vivo em nossa página no Facebook, com programas dos mais variados assuntos, como esporte, moda, psicologia, social, eventos e música. Um conteúdo variado de informações para todo tipo de público. São mais de 300 mil acessos mensais, garantindo assim todos os dias que seu produto está na boca do povo, gerando muita satisfação para você, anunciante SB24 Horas. A cada ano, nosso crescimento é real, gerando assim credibilidade e muita agilidade na divulgação do seu produto, fazendo cada vez mais que ele apareça na internet. Quer anunciar na internet? Anuncie no SB24 Horas. Estamos de volta para o segundo bloco agora do programa. Para quem não pegou no primeiro, a gente está aqui com a Tuane Nogueira, que é estudante e está concorrendo ao Miss, vai concorrer, né, esse ano ao Miss Universo Teen. Vamos falar um pouquinho agora então do Miss Universo Teen. Como você chegou para concorrer a esse título? Bom, então, como eu disse, eu participei do Miss Americana, que é o concurso da cidade. Sim. Depois fui para o Miss São Paulo, que é o concurso estadual. Depois fui para o Miss Brasil, que é do país. E aí eu me classifiquei, fiquei entre as três. Só que como o primeiro lugar não vai, então eu fui chamada para representar o Brasil lá no Miss Universo. E quando que vai ser o Miss Universo? Vai ser em outubro. Você sabe quantas concorrentes tem? Como é que funciona? Já procurou saber quais são suas adversárias? Então, eu tava dando uma olhada, tem umas
bastante, hein? É. Ah, mas dá pra chegar lá, né? É, se Deus quiser. E onde que vai ser o concurso? Vai ser em Arequipa, no Peru. Em outubro, você falou, né? Isso. Então, a gente ficou sabendo que você tá fazendo uma vaquinha, porque é difícil mesmo pra ir, né? É. Tem um custo. Quanto é esse custo? Olha, pelo que a gente fez as contas, é 14 mil. 14 mil. Uhum. Aí seria você e sua mãe, porque sua mãe tem que acompanhar, né? É, sim. Tem que ser menor. E você fez uma vaquinha online, né? Como é que funciona? Pra quem quiser ajudar, como é que... Então, que é pode participar, né? Fala pra gente. Então, é um site... É abacaxi.com.br/tuanirumamisuniverso e lá tem a quantia que já foi doada e tem a quantia que a gente precisa. E tem os dias certinho, aí vai apertar lá em contribuir, tem tudo ensinando certinho. E até quando você pode arrecadar, até quando vai ser esse... Até quando você tem que dar a decisão final que vai mesmo pra... Até em agosto, porque senão vai ter que... Sei lá, procurar outra, sabe? Sim. E tem um telefone de contato também, quem quiser ligar, saber mais, falar com a sua mãe, né? Uhum. Pra saber como é que funciona. Quiser ajudar de outra forma, sem ser através da vaquinha, tem um telefone pra passar pra gente? Tem sim, é 19-993-78-2381. Certo. A gente vai pôr todas essas informações também no site depois da revista. Então, quem quiser também no site e no Facebook da revista, vai ter as informações do site pra doar. E o telefone da Tuane também, é da sua mãe, né, o telefone? Isso, isso. Então, esse é o telefone da mãe dela, que é a Fernanda, vai estar lá no site também. Tuane, e quanto você já arrecadou? Quanto falta ainda? Você já tem mais ou menos uma noção? Olha, eu tenho bem pouco. É. Falta então, pessoal, bastante. Vamos ajudar, a gente precisa ter uma representante lá. Uma representante, você é de americana, né? Sou de americana. Uma pessoa aqui da nossa região, americana, Santa Bárbara, representando a gente fora do país. Vamos ajudar ela a contribuir, que não é fácil, né? É muito gasto mesmo para ir. É. Então, Tuane, agora fala um pouquinho pra gente, como é para você, assim, representar a cidade de Americana, né, a região, fora do país? Ai, é uma sensação inexplicável, sabe? É muita gratidão. Muita gratidão a Deus por estar representando, né? Também muito feliz, mas só de representar é assim, uma felicidade enorme. E você já viajou para fora do país ou não? Não, vai ser a primeira vez. Vai ser a primeira viagem também. É. Uma língua diferente, um costume diferente. É. Vai ser um pouquinho para conhecer também, né? Uhum. Vai ser legal. A Carol Santos falou que você arrasa. Obrigada. A Tânia Prestes também tá assistindo a gente. Fernanda Nogueira também tá assistindo a gente. Quem é a Fernanda Nogueira? Minha mãe, gente. A sua mãe. Ela que segue você também em tudo. Em tudo. Tá certo, então. E agora vamos falar mais... Eu queria fazer uma pergunta pra vocês. Você falou de vários concursos e tal. Uhum. E os concursos... Agora tá na Festa do Peão. E os concursos da Festa do Peão? Você nunca quis participar de rainha, de princesa? Tanto de americana como da região, né? Sim, eu já participei. Eu participei ano passado. Ah, fiquei participou. Em quarto lugar. Olha, quase chegou lá. Quase. Já. Logo, você pode participar do adulto já, né? Porque é com 15 anos, se eu não me engano, o adulto, né? Acho que é com... É, deve ser. 15 ou 16. É, por aí. Aí já pode participar do adulto também. Quem sabe, né? É, já tem mais um caminho pra seguir. É. Tuane, eu agradeço a participação. Deixa um recado aí pro pessoal, pede de novo pra ajudar e deixa suas considerações finais aí pra gente. Bom, gente, queria agradecer, né, primeiramente a você por ter me convidado, agradecer a todo mundo que está assistindo e se vocês puderem, doem a quantia que for, gente, para ajudar, porque, olha... Não é fácil, né? Não é fácil. E eu também queria agradecer a Princesinha Noivas, que é minha patrocinadora. Também queria agradecer a ONG Paz e Liberdade, que está me ajudando muito na viagem. E a minha família, minha mãe, minha avó, todo mundo. Muito obrigada. E isso é importante, né? Precisa de parceiros, patrocinadores para ajudar a Tuane também a realizar o sonho dela. Quem puder, já tem o telefone de contato. Passa mais uma vez o telefone pra gente. Então, gente, é 19-993-78-2381. Tuane, antes da gente encerrar, ó... O Leonardo tá falando assim, minha irmã é muito linda, te amo. Obrigada. Manda um beijo pra ele. A Ania também tá falando que te ama. E a Flávia
Flávia Silva também tá falando, tá mandando uns coraçõezinhos aqui para você. Pessoal, a gente vai agora para um rápido intervalo e volta com a programação cultural da região para vocês. Só um instante. Estamos de volta para o terceiro bloco e agora eu vou falar um pouquinho da programação cultural aqui da região para vocês. Começando com a mostra itinerante Heróis Barbarenses. Ela está acontecendo no Léo Salum, do dia 11 ao dia 16, e o horário é de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. O Léo Salum ele fica na Rua do Algodão, 1450, Cidade Nova. Também está acontecendo a Festa do Peão de Americana, hoje, sábado, né? Simone Simaria, Wesley Safadão e Denis DJ. Amanhã é o Domingo da Família, com César Menotti, Fabiano e Matheus e Cauã. E na terça-feira é o Vintage, Tiaguinho e Atitude 67. E agora falando da programação dos cinemas, a programação do Multiplex aqui no Vic Center, na Sala 1, na Sala VIP, está passando Eu Só Posso Imaginar, dublado às 14h20, 16h50, 21h30, e o legendado está passando às 19h10. Na sala 2, 8 Mulheres e um Segredo, o dublado às 14h, 16h30 e 19h, e o legendado às 21h40. Na sala 3, está passando Não Aceitam Devoluções, às 14h, 16h20, 19h10. E o Deadpool, às 21h20. E na sala 4, está passando Gnomeu e Julieta, o dublado às 14h, às 18h, também dublado às 16h20, e o Han Solo está passando dublado 21h50. Essa é a programação cultural. A gente fica com o programa por aqui. Sábado que vem tem mais. Eu aguardo vocês lá. Até sábado.